a mais um vídeo nesse canal totalmente extremamente aleatório. Esse já virou meu bordão, né? Vou fazer uma camiseta, canal aleatório, vídeo canal de namoro. Então, gente, estamos no Fuscão. O Fuscão tá andando bem, ai, tá freando bem também. A marcha tá meio ruimzinha, mas é assim, ó. Foi. Ah, não consigo. Pegar a primeira tá ruimzinha, a segunda tá ruimzinha. Mas tudo jeito, delicadeza bruta de Jana Moura, que tudo funciona. Aí eu tava lá no cabeleireiro, eu ia gravar um vídeo pra vocês modificando Fusca, tipo, modo econômico hardcore. Foi. Meu Deus! É assim? Não, não vai. E aí o Jonathan me ligou, tá de mini lancha no mar, mandou colocar um som na Ranger e não vai dar tempo dele buscar. Imagina, pra quem que ele pediu pra buscar? E eu ainda não dirigi a Ranger, gente. Vai ser o meu primeiro rolê de Ranger. O Matheus vai ter que levar o Fusca. Não vou levar. E eu vou dirigir a Ranger. Não vou levar esse Fusca. Vou dirigir. Ó, eu fiquei meia... Vou dirigir a Ranger. Não, olha só. Eu fiquei... A questão não é essa. Eu fiquei meia hora parada. Eu não quero saber da tua meia hora. Não, mas eu não consigo engatar. Caralho, eu sou noob mesmo. Eu não consigo dirigir eu, essas porra velha. Agora você vai dirigir na entrada. Não, não vai, vou. Não vou dirigir. Ó, eu não consigo. Eu vou pegar a Ranger, já vou aproveitar e fazer um videozão pra vocês do meu primeiro rolê de Ranger. Ai, meu Deus, vai atropelar a mulher. É, ela tem que olhar pro lado. Mas ela tá na faixa. Ela não é dona da rua. Mas... ela tem que olhar pro lado e ver se eu parei. Eu sei, mas ela se confia. Assim... eu passo por cima mesmo, tô de fusco. Ai, meu Deus. Eu falei que esse negócio de faixa de pedestre comigo não funciona. Tem que funcionar, já. Não, não funciona. É pedestre. Pedestre tem que olhar pro lado. Aí, ó. Vai andar brigando com o carro agora. Não, não vou não. Legal. Vou andar brigando com você que a gente não, o carro não encaixa na marcha. Ele encaixa, você não que encaixa. Não sabe encaixar. Não encaixa. Não encaixa de jeito nenhum. Então, gente, o vídeo vai ser esse. Daí a gente vai chegar lá, vai testar a sonzeira da Ranger. Nossa. E ó, eu vou fazer um videozão pra vocês dando um rolezão de Ranger. Vai ser hoje que eu com vou certeza. Dar um rolê de Ranger. Matheus, clientes. Eu vou deixar isso aqui comigo. Que é a nota de serviço. Ah. Nota do seu ouvido? Nossa, vou andar de Ranger, de sonzeira no talo, Matheus. Ai, você vai de fuca. Vai ficar desfilando de Ranger, né? Vou desfilar de Ranger e você tá de fuca. Tá lascada. Entendi. Vai pegar a BR de fuqueta. Eu vou dar tchau pra você de Ranger, assim, ó. Tá bom, então. Som no talo. Aqui, desse lado. Eita. Tá se escondendo. Tá se escondendo. Que eu tô gravando. Vamos lá. Peraí, deixa eu entrar aqui. Entra lá. Aqui não tem mistério, tu vai ligar ele. Tá. Aonde que ficou a Dona Bela? Aqui? Não, aqui? Tu vai ganhar massagem? Tu vai ganhar massagem? Praticamente é uma massagem. É, vai ser bem aquela música lá que o Jack cantou lá em casa. Nossa, verdade. Nossa, cara. Isso daí. É que você tem controle de altura do banco. Consegue. Entendi. A carona sempre tem que se ferrar. Novas. Now let's begin. Já tá tremendo tudo, né? Sentindo a massagem? É isso? É isso? É isso aí. Tá, depois se tiver que regular qualquer coisa, ele vem aqui, né? Ou tá tudo certo, assim? O que tu acha, mais ou menos? Tu acha que ficou muito grave ou tu acha que ficou bom? Nossa, nós somos... eu sou péssima, passou. Bem, é. Sou bem aleatório. Ele quer mais o... O enjoado do negócio. Mas se ele quiser mexer pra regular, ele vai saber mexer? É a mesma coisa aí no som pra regular? É? Praticamente aqui é o mesmo sistema, ele vai pegar e vai entrar nas configurações do rádio aqui, ele pode, eu acho que tá com muito grave, ele vai pegar e vai diminuir o grave. Entendi. Eu acho que, tá. Tipo, eu acho que tá pouco grave, ele aumenta e assim... Agora, Matheus, sinto muito pra você. Então tá, então. Pega a chave, pera aí que eu vou pegar. Pega aí, eu vou de Ranger, pega aí. Não, vai de Ranger. Pega, não, pega, você não vai de Ranger. Não, Matheus, que mãe de Ranger sou eu, não viaja. Ô, Matheus, o Jonathan mandou eu levar a Ranger. Matheus, abre, Matheus. O Jonathan mandou eu levar a Ranger. Mas eu não sei. O Jonathan mandou eu levar a Ranger. Leva o Fusca que eu vou... Matheus, eu vou quebrar a porta desse carro. Abre, Matheus. Vai escutar do Jonathan. Matheus, o Jonathan mandou eu levar a Ranger, Matheus. Matheus, eu vou chamar a polícia, você tá roubando a Ranger, Matheus, sabe? Olha que lazarento, ele roubou a Ranger, não quer deixar eu levar. Mas eu vou te pegar em casa, tu tá... Tu vai chegar em casa, abre aqui. Abre, viado. Tu vai ter que levar a Ranger pra casa, tu vai ter que levar. Tu vai tá fudido na minha mão. Tá fudido na minha mão. Matheus, desce. Desce, Matheus. Desce, Matheus. Ele me paga, gente, ele me paga. Ele me paga, ele vai ver o que é bom pra tosse. Ele acha que vai ficar por isso.
Ele acha que vai ficar por isso. Ele pediu pra mim levar a Ranger. Ele não tem nem mensagem no teu celular. Ele falou, pediu pra mim. O Matheus me paga, cara. Não era pra ele levar a Ranger, era pra mim levar a Ranger. Quero ver ele sair dali. O vagabundo não sabe nem dirigir o carro. Ele me paga. O que é dele tá guardado. Ele vai ver o que é bom pra tosse. Cara, o Matheus é muito noob pra dirigir. Vocês não têm noção. Peraí que eu vou tentar te segurar aqui pra mudar de marca. Cara, o Matheus é muito noob pra dirigir. Muito noob. Vocês não têm noção do quanto ele é noob pra dirigir. Ele fez tudo errado, cara. Veio pelo caminho errado. Se atravessou inteiro. Fez eu parar no meio do bagulho. Meu, vocês não têm noção. É foda dirigir com uma mão aqui, sabia? Vou dirigir em segunda, até em casa. Vê se eu consigo segurar o celular pra vocês. Mas o Matheus me paga. Amanhã é aniversário dele, galera. Sério, amanhã é aniversário dele. Ele tá fudido na minha mão. Tá fudido. Eu vou me vingar dele. Tá fudido, galera. Amanhã eu vou me vingar dele. Nossa, tem até pena do que eu vou fazer com ele amanhã. Galera, eu vou desligar porque senão eu vou acabar causando um acidente dirigindo com uma mão só. Agora eu vou pegar esse lazarento, filho de uma égua. Tu me paga, Matheus. Tu me paga, tá? Tu me paga. Era pra mim ter vindo trazer a Ranger. Eu ia dar o meu primeiro rolê de Ranger. Você é tão mosca, morta, Matheus, que você não veio nem ouvindo o som novo no carro, de tão tanso que você é. Ó, só vou te dizer uma coisa. Ei. Tu tá ferrado, que a hora que o Jonathan chegar, tu vai ver com ele. Ele pediu pra mim ter mensagem no meu celular, eu vou te mostrar. Ele mandou pediu. Ele falou, amor, vai lá buscar a Ranger no negócio do som. O que que tava junto contigo? Mas ele mandou eu buscar, não você. Não, tinha falado não. Não falou. Sabe o que que nós vamos fazer? Sabe o que nós vamos fazer? Eu tô morrendo de fome. Eu vou passar um café, vou tomar um café bem lindo, maravilhoso agora. E eu vou esperar o Jonathan chegar pra tirar essa história limpa. E tu tá fudido na minha mão. Tá esfudido. Me aguarde. Vou passar um café aqui. E eu entrei até de tênis dentro de casa. Eu odeio que entre de tênis dentro de casa. Mas ele me paga, filho da mãe, lazarento. 1.000.000.000 de anos depois. Tá, agora nós vamos tirar a história limpa. O Jonathan já chegou, Matheus. Tá tomando café. Vai lá, história limpa. Vamos. É o seguinte. Você mandou mensagem pro Matheus trazer a Ranger e não deixar eu trazer ou não mandou? Porque você mandou mensagem pra mim buscar. E aí esse aqui, ó, pegou a chave e saiu arrancado pra não vir com o Fusca. 6-2. Para de briga. Não. Eu dei autorização pro café vir dirigindo meu carro. Fudeu de vez! E por que que você mandou pra mim? Você mandou mensagem pra mim. Ó a boca aberta. Ai, fingido. Fingido. Você mandou mensagem pra mim buscar, amor. Mais um cafezinho. Ele tá há 5 anos gravando comigo. Agora não grava mais porque, né, não sei. Eu tô há 5 anos contigo. Há 5 anos no meu carro. Aquele carro é automático. Você já ouviu falar um carro automático? Já, eu dirigi o Camaro já. Apertar no botão na hora certa, pisar no freio. Você é acostumado a dirigir? Tá, você mandou um café então, é isso? Você me engambelou só pra eu ir lá e pagar o bagulho, né? É, muito obrigado. Porque você não tinha dinheiro e eu tinha dinheiro e fui pagar o negócio. Mandou eu ir buscar porque ele não queria pagar o negócio do som. Aí ele, pra mim, trouxa, pagar, achando que eu ia vir de Ranger. Oh. E mandou o café trazer a Ranger pra nós. Não, beleza. Tu vai fazer os teus vídeos, vai falar com a galera nos teus vídeos. No meu, não. Não. É, então vai que bom. Vai que bom. Não, você não vai dar. Não vai, não. Through the highways, till my shadow turns to sun rays.